Apresento o SOS 6 em 1, nossa queratina líquida, efeito reconstrutor, reparador e efeito instantâneo anti-emborrachamento. É muito fácil de utilizar. Após lavar os cabelos com o shampoo de sua preferência, você vai borrifar o SOS nas partes mais danificadas do cabelo, vai enluvar, deixar agir de 5 a 10 minutos, enxaguar e aplicar uma máscara hidratante de sua preferência.